A gente vai começar pelo seguinte, tem muita comemorar. Muita gente, às vezes, aquece o tempero e depois começa a processar. Começar a tendenciar a queimar muito. E a gente esquece que a carne é bastante água. Então, a ideia é o quê? É a gente colocar o dry rub, ele é dry, e nos Estados Unidos a gente usa o nome de rub ou seasoning. Seasoning é quando você vai marinar, e o rub é quando você vai tratar a carne a seco. Então a função dele já sabor, é salgar. E o movimento é isso, ele vai puxar a água da carne para ele, e ao mesmo tempo, por um balanço osmótico, né, a própria água vai dissolvendo e vai encrostando na parte dele. E aí vai dando aquele sabor. Eu acho que o sabor do tempero, quando ele é seco assim, é muito mais intenso do que a gente fazer com tudo isso fresco, não é? O que eu acho parece é o seguinte, que a carne pega melhor o sabor, não pega? Eu acho que a gente tem que entender o momento deles fresco, porque assim, isso aqui a gente está falando em 90% de água. Sim. Se a gente coloca para cozinhar aqui, ele é o primeiro a amargar, ele vai perder todo o aroma. Então, um equilíbrio, repente, né? Isso, aí aqui eu uso manjerona fresca, aqui eu tenho coentro. Esse mas vai entrar... cebola, alho, tudo desse jeito seco é muito melhor, né? Você não acha? Eu acho que sim, mas eu também acho que a água da cebola vai poder puxar um pouco mais a acidez, por isso a gente vai que trabalhar com ela. A gente vai pôr as então, duas. Já dá o sabor e a textura das duas formas, né? Geralmente, a chapa tá bem quentinha tá já, bem viu? Quentinha. A gente vai usar aí, a gente aconselha que o pessoal de casa use o tempero e leve para gelar, pelo menos umas 2-3 horas, principalmente no frango, com carnes com mais estrutura de gordura, a gente deixa da noite pro dia. Né? Então ela vai fazer o quê? Ela vai dar uma bebida na água do frango. Tá. Olha como a gente fica bonito, apertando, né? Você já sente a umidade subindo. É. E aqui a gente vai dar acelerada um pouquinho no processo, eu vou usar quer colocar um pouquinho de gordura aqui ou não precisa? Eu acho que a gente não vai precisar. Não põe? Olha que legal, eu achei que colocasse um pouco de azeite, alguma coisa assim. Aí o que eu vou fazer? Como a gente entende a questão de gostos, pra mim, a percepção do que a gente sente dentro da boca. Então eu tô falando de ácido, de sal. E então aqui a gente tem um equilíbrio disso. A gente tem um equilíbrio disso tudo. E eu vou tirar a acidez disso aqui. Então eu vou jogar a água. E agora eu vou fazer com que essa água reaja com o frango que a gente vai colocar. Ah, que legal. Então ao invés de gordura você colocou a água. Exatamente. Que legal. Então aqui a gente vai ter o sabor mesmo do frango e a suculência dele, já que ele estava tão úmido, isso, né? A gente vai propor toda essa água que aconteça junto. E agora eu vou deglaciando, glaciar e tirar aquele... Aquela pegadinha do fundo, né? Tá bom a temperatura? O que é que diminua? Tá ótimo. Tá bom, ótima? Esse processo é um processo muito rápido, por isso que às vezes eu trago por aqui, trago um pedaço bom de cebola, porque a gente vai fazer com que elas cozinhem. Essa cebola é bem fininha? Ela é bem fina e com pedaços grandes, não como se fosse... Ela parece... Eu gosto de fazer isso com chuchu. Isso. Chuchu fininho desse jeito e fritinho, uma delícia. E a cebola assim eu nunca tinha feito, olha que delícia. Aí eu vou deixar a água dela reagir um pouquinho com esse tempero. Olha, bom. E aqui a gente vai deixar dar uma seladinha, né? Nem só uma selada, mas a questão é mais que a água da cebola vai fazer o tempero entrar dentro do frango e a gente vai começar a trabalhar essa questão da atividade de água com um pouquinho mais de seriedade, porque entender os alimentos eu acho muito importante na hora Então vamos fazer o seguinte, enquanto a gente está nesse processo, a gente vai rapidinho para o intervalo, mais 2 minutos a gente volta e vamos passar todas as dicas para fazer um festival mexicano na tua casa. É dois certo. Minutos só. Prontíssimo, voltei. Agora, olha só. Primeiro, a textura que ficou o nosso frango com aquela mistura do dry rub junto com a cebola que você cortou bem, bem fininha. Bem que você disse que ia soltar todo um líquido, exatamente. Né, pra essa carne. Agora a gente vem pra base da minha pesquisa, da minha tese de pós-graduação que eu trouxe de Nova York, bebe isso. São que três é isso? Gotinhas de alho. É um blend de óleos. E agora a gente entra no porquê a gente não colocou óleo antes. Por quê? A gente tá trabalhando a água do alimento, a gente precisa dela. Eu e não posso encapsular óleo. Água e óleo. Se tiver na cozinha, eu dou um jeito de me misturar. Mas se não, vamos facilitar. Né? Então assim, a gente ia estragar toda essa reação. O óleo ia encapsular e não ia deixar a água trabalhar. E por que, que eu não salguei antes? Porque senão eu ia desidratar demais. Sim. Então eu finalizo no sal. E você queria justamente aqui hidratar, né? Não exatamente. Desidratar, né? Ah, e o seu celular?
Pode desligar, não tem problema. Eu falei, como você tá vendo essa música? Eu achei que você não fosse perceber. Menino, eu amo música. Então, pra mim, surgiu uma música lá longe, eu já tô procurando pra saber que música que é. Perdoa. E se você beber isso, você vai sentir o céu mesmo? Da sua... É pra beber. Ah, eu achei que você fosse colocar ali. É pra beber. Ali, isso é o pensamento de uma frente nova de cozinha da Culinary Institute of America, que começa a tratar o céu da boca como o sexto gosto, a sua percepção aos lipídios. É. Então eu crio layers de camadas. É o céu da boca e depois... Lá no fundo você sente um quê diferente. Exatamente. Eu adoro o óleo, você sabe? Exatamente. Aí a gente vai começar a perceber a questão do retrogosto, que é onde a gente entra com a pimenta, é onde a gente entra com as informações que atuariam magia, no céu, né? Da boca. É. Tem gente que fala magia, tem gente que fala arte. Eu acho que é só ciência, na verdade. Acho, você está sendo uma magia no sentido de você olhar para as coisas, depois que você aprende, eu gosto de uma outra forma, né? Eu gosto bastante porque eu não me senti assim, mas eu fico feliz de estar falando assim do trabalho. Mas eu acho que é a união disso tudo, porque a química, na verdade, ela está presente na vida da gente em tudo, em tudo. Nos alimentos, no processo de cozimento, mais ainda. Mais ainda, né? Mas a mágica da história, eu acho que é a gente se permitir provar as coisas. Exatamente. E sentir essas diferenças. Porque senão você fica sempre no mesmo padrão, né? Exatamente. Se fosse para cozinhar igual os ancestrais, talvez eu ficasse não no movimento revolucionário que a cozinha vai me trazer agora, Sim. né? Então, assim, eu tô aqui para... Aqui você tem uma tortilha? Aí eu tenho uma tortilha você de trigo. Você só passou ela rapidinho aqui enquanto a gente falava. Passei ela também, rapidinho, né? Para não pegar só o sabor, o bafo para você. Pegar aquele saborzinho. Né? Aqui eu tenho uma pasta de frijoles refritos, que são feijões que a gente processa e depois finaliza com esses óleos que eu te dei para beber. Então, assim, você come comida defumada que não passou uma milha de fumaça. Ah, nem precisou. Agora, esse feijão, ele é bem carnudão, né? É. Porque você vê que a massa dele é diferente da massa dos nossos feijões. Mas isso é o mesmo feijão, mas o processo de trabalhá-lo é diferente. Porque ele não fica como se fosse um feijão só processado, massado. Ele é uma pasta e depois eu defino com óleo. Então, como eu monto isso que na química vai chamar de suspensão, ele acaba ficando um pouquinho mais liso, que é o que a gente usaria para falar ele na fica cozinha, fininho, né? Fininho mesmo. Vocês estão aí doidos para vir roubar meu prato aqui. Eu tô só de olho em vocês atrás de mim, viu? E agora aqui um pouquinho mais de cebola. Hã? Mas pode pegar, também tem aqui, ó. Leva esse queijo embora? Não, quer um pedaço? Pega uma faca ali, ó. Eu queria levar mesmo. Aqui, deixa eu cortar aqui, ó, pra vocês provarem. Eu fiquei com vontade de experimentar o queijo. Esse queijo é diferente. Olha a cremosidade desse que interessante. Queijo. Obrigado. Obrigado, chefe. Obrigado. Menino, esse aqui é um queijo padrão de... Oaxaca é uma cidade no México que faz um queijo incrível, que é um queijo bolinha. E esse é o queijo que a gente consegue no Brasil, que está mais aproximado do que a gente tem por lá. Ah, que delícia. É demais, né? Ele é levemente adocicadinho, né? E tem um sal muito interessante. Ele tem cristalzinho de sal, não é tão intenso, né? Exatamente. Agora, isso aqui é um outro molho que é um segredo grande. Isso se chama salsa pipián. É um molho de Oaxaca que marca a chegada do espanhol na costa oeste e a descoberta dele de um caminho novo para as Índias. Ah, é? Então, o que ele faz? Ele traz toda a informação de chegar pelo Atlântico e atravessar, então, traz sementes. E esse, em particular, é um molho de Oaxaca que é espessado com base de sementes. Eu uso aqui a semente de abóbora, eu uso... Para esse molho? Para esse molho. É. Semente de abóbora, eu vou usar semente de gergelim, que aí já marca a chegada do outro lado, já dá então um sabor, somos dois. Diferente, e né? Um blend de ervas. Quer a faquinha para você cortar? Não, eu vou primeiro tostar ele. Ah, você vai tostar ele? Então vou ter que tostar rapidinho, porque falta um minutinho e pouquinho. Ih, Jesus! Pra gente tostar ele. Pessoal, que quiser conhecer um pouco do teu trabalho, onde que a gente te encontra, Hugo? Eu tô na entrada do Beco do Batman. Aqui na Vila Madalena. Aqui na Vila Madalena. Aqui é porque perto da minha casa. É. Na esquininha da Luiz Murá com a Medeiros de Albuquerque. Você vai ver uma santa de Guadalupe inteira, de 18 metros do Marconi, pintada no muro. A gente passou tantas vezes lá nas nossas caminhadas, galera. Maravilhoso, vamos lá, chefe. Que legal, vamos passar lá. E o seu Instagram, qual que é? @ El Burritogro. Eu? El Burritogro. El Burritogro. Burritogro. Vamos dar uma seladinha pra gente provar? Vamos dar uma seladinha? Gente, olha, faça, que eu vou te falar uma coisa. E permita-se conhecer novos sabores, novas experiências, porque assim a gente começa a viajar já na gastronomia. Antes de chegar a conhecer o lugar, você já começa Exatamente a conhecer muito da sua ideia. História.
pela comida. E aí agora a gente vem com óleo, porque agora a gente agora precisa fritar. Vai dar aquela tortadinha. Tá meio ressecada, deu uma... Não tá ressecada, não. Tá. Vai ficar bem douradinho, viu? Vai, e a ideia é essa, diferente do mexicano, que traz pra gente ele bem branquinho, assim. É, porque a gente gosta do tostadinho, né? Eu gosto. Daquele pegadinho, né? Fica maravilhoso. Olha que delicinha. Ainda vai pegando todos os sabores, todo estamos na chapa. Oh, delícia. Muito bom. Aproveite e siga o Ogro nas redes sociais.